aqui, galera, bem-vindos a mais um vídeo. Estavam com saudade, que eu sei, hein? Uma semana sem postar vídeo. Tenho certeza que estavam com saudade aí. Ou não, né? É claro. Desculpa aí, gente, não ter postado vídeo, né? Mas quem me segue no Instagram já sabe, né, o que eu tava fazendo, né? E logo eu vou postar vídeo sobre o que eu tava fazendo também, né? Então fiquem ligados aí no canal, beleza? Eu queria agradecer aos 800 inscritos aí. Muito obrigado, gente. Se não fossem vocês, a gente não alcançaria essa marca, né? Logo, logo chegamos aí no 1K, né? Logo, logo vamos chegar em 1000 inscritos, tenho certeza. E eu só tenho a agradecer, gente. Obrigado. Obrigado por comentar, por compartilhar, por tudo. Muito obrigado, gente. É, tá bom. Então, hoje eu tô aqui em cima, aqui no Riverbank Park, né? Vim mostrar pra vocês que nevou pra caramba. Nevou 2 dias seguidos aqui em New Jersey, né? E caiu bastante neve, velho. Olha o estado dos bancos aqui, ó. Pra vocês terem uma ideia. Ó. Cheinho de neve. Olha o campo como que tá. Como eu já falei pra vocês em outros vídeos, eu não curto muito neve. Esse avião bosta tá passando agora. Esse programa aqui tá uma porra. Isso daí era pra ser um boneco de neve, velho? Não sei. Tentativa frustrada de fazer um boneco de neve ali, tá ligado? Parece um alienígena, mano. Mas, então, igual eu tava falando pra vocês, eu não curto. Eu não curto neve porque... E tá passando outro avião agora, mano. Que bosta. Todo dia tem uma merda. Olha isso daqui, mano. Nossa, você pisa aqui, ó. O bagulho tá a fundo, velho. Tipo, acho que nevou umas 4 inches, né? As 4 polegadas de neve aí. Então nevou bastante. Então, igual eu estava tentando explicar, mas o avião passou. Eu não curto neve porque, mano, atrapalha muito a nossa vida, né? Tipo, você tem que limpar a neve da frente da casa, tem que tirar a neve do carro, quem tem carro, né? É uma merda, mano. Mas, ó, é bonito, tá ligado? É bonito pra caramba de ver. Olha aí como que fica os carros, mano. Tipo, o bagulho enche de neve, velho. Aí as pessoas têm que ficar... tirando neve do carro antes de sair, porque se você não tira, você pode tomar multa, tá ligado? Porque é perigoso quando você tá andando com o carro e a neve que tá em cima dele cai. Eu quase tomei um headshot aqui, velho. E a neve cair na estrada, né? E às vezes a pessoa tá distraída, pode perder a direção e tal, né? Então, galera, é neve pra caramba, né? Nevou muito mais do que aquela vez que eu gravei pra vocês e mostrei lá, né? Que foi a primeira neve aqui do ano, né? Ontem e hoje, tipo, cai a tempestade mesmo, né? Olha aí como que fica a rua. Lotado, velho. Lotado de neve. Então, mano, aí você tem que tomar maior cuidado pra andar aqui quando neva assim, porque é mó perigoso escorregar, tá ligado? Pra andar de carro também, eu reparei que se você pisa muito no freio, o carro vai embora, tá ligado? Dependendo do estado da pista, né? Agora não, porque eles já limparam a pista, né? Mas na hora que caiu, é bem perigoso de você dirigir, né? Então eles recomendam sempre ficar em casa. Olha aí, tanto de neve. Então vamos lá, gente, né? Sair ali do frio, né? Porque tá frio também ali fora. Sempre quando neva fica mais frio, né? No dia seguinte fica muito mais frio do que o dia anterior. Mas vamos pro que interessa, né? Pro tema do vídeo de hoje, né? Como vocês viram aí quando vocês viram aí no título, né? Vou falar um pouquinho sobre o aluguel desse carro aqui, né? Aluguel de carros em New Jersey, né? A empresa que eu aluguei esse carro chama Enterprise, né? Ela fica aqui no Ironbound, né? É uma empresa grande, bem conhecida. Ela tem uma filial aqui no bairro, né? Tipo, muito perto de casa, né? Então eu optei por ir lá, né? Tem também no aeroporto. O aeroporto é do lado daqui do nosso bairro. E lá tem muito mais opções de outras companhias, né? Mas como essa daqui ficava do lado de casa, eu fui lá. Aí o que acontece, né? Eu quis alugar esse carro aqui por uma semana, né?
Ele é um Nissan Altima 2018. Aliás, vamos por partes. Eu tinha reservado um Toyota. Eu queria testar Toyota porque lá na Califórnia eu dirigi o Nissan, né? O Nissan Sentra. Gostei bastante daquele carro. Aí eu pensei em testar um da Toyota aqui, né? Mas quando chegou lá, eles me deram um free upgrade. Eles elevaram a categoria aí pro Altima de graça, né? Então, já que tá de graça, né? Vamos pegar o Altima, né? Mais confortável. Eu aluguei esse carro por 7 dias, né? E custou $305 já com incluso, né? Aqui você tem dois tipos de seguro para você escolher. Aliás, tem vários tipos, né? Eles te empurram vários seguros lá que você pode fazer se você quiser ou não. Um seguro você tem que andar, que é o indispensável, né? O que protege o carro dos outros, né? O que protege o carro de terceiros. É o liability que eles chamam. E o liability pra semana ficou em $100, né? Ficou $100 na semana, né? $15 por dia. E podia escolher também o damage waiver, que é pra proteger o carro, né? Se acontecer acidente com o carro, né? Como ia ficar muito caro, né? E já não ia compensar pra mim, eu peguei só a proteção de terceiros. Aí é só você andar tranquilo, né? Sem correr, sem fazer as graças aí, que não tem problema nenhum. Mas a proteção contra danos de terceiros, né? A proteção para carro das outras pessoas você tem que ter, que é o liability, né? Que ele é obrigatório em todos os Estados Unidos. Sem ele você não roda com carro aqui, né? Qual que é o processo, né? O que que precisa para você alugar um carro aqui, né? Primeiro de tudo, você precisa ter carta, né? Tem que ter uma carta válida, né? Pode ser daqui, pode ser do Brasil, né? Enfim, você precisa ter carta. Só precisa da carta e um cartão de crédito, né? Que eu fiz? Eu fui no site da Enterprise e reservei o carro que eu queria, né? Vi lá o preço. Lá mesmo no site você vê os carros, vê o tanto que preço. Você faz a simulação toda no site, né? Aí você reserva, né? Aí chega lá, você só dá seu nome, dá o seu documento, né? Da sua carta lá. Aí ele te meio que finaliza o cadastro e passa o seu cartão de crédito lá e pronto. Aí você sai com o carro já, né? Então é muito simples de alugar carro aqui. Não tem muita burocracia para alugar carro, né? Igual na Califórnia, né? Foi super simples. Foi basicamente o mesmo processo, né? Reservei pela internet, cheguei lá no autoatendimento mesmo. Eu terminei o cadastro, né? E já tirei o carro lá na mesma hora, né? Então, tipo, é muito simples, né? Agora que eu gravei esse vídeo sobre aluguel, vai surgir várias perguntas sobre como faz para comprar carro, né? Como eu já tô pensando em comprar um carro, então podem ficar tranquilos que eu vou gravar para vocês, né? Vou mostrar como que vai ser o processo de eu comprar um carro aqui nos Estados Unidos, tá bom? Por enquanto eu só tenho uma ideia só, né? Eu não sei exatamente como faz, né? Mas eu sei que é possível, né? Então aí fiquem ligados aí no canal que logo vai ter essas informações pra vocês aí, beleza? Pelas ruas do Ironbound. Então é esse o carro aí, gente, né? É o Nissan Altima 2018, né? Topzera. Nem sei se tem no Brasil esse modelo aqui da Nissan. Não conheço muitos modelos da Nissan. Essa traseira dele aqui. Então eu tô vendo aqui na internet aqui que ele tem um tanque de 18 galões, né? Cada galão é 4,5 litros, mais ou menos. Ele tá na faixa de $23 mil, né? Esse carro aqui novo, né? Zero quilômetro. E faz 27 milhas por galão na cidade, né? E 38 na estrada, né? Então é um carro até que econômico, né? $50 você já enche o tanque desse carro, né? Você enche o tanque e roda aí. Ele marca ali no visor dele 340 milhas, né? Tipo, é muita coisa, né? Pra você rodar, né? Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, já sabe. Deixa o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho pra não perder os próximos vídeos, beleza? Os vídeos toda segunda e quarta-feira às 8 da noite, horário de Brasília. Tá bom? Eu tenho que ver ainda esse horário porque agora mudou o horário de verão, né? Tenho que me reprogramar pra poder postar a tempo os vídeos de novo, né? Mas por enquanto é isso, gente. Então, muito obrigado por assistir até aqui. Eu sou o Neru e te vejo no próximo vídeo. Bye, bye.